gostaria de compartilhar com vocês algo que eu ouvi do pastor Alessandro Monali nesse lugar há 3 anos atrás. Ele compartilhava sobre o desejo dele com o projeto Nova Vida. Ele queria construir um novo prédio, colocar um novo telhado, e ali ele falava pra gente o quanto é difícil fazer missões. Pisando em asfalto é muito fácil, mas pisando em ruas de terra é que é o difícil. E ele caminhava por essas ruas, orava e apresentava para Deus o sonho dele. Hoje nós temos um novo prédio, ruas asfaltadas, e eu gostaria de te desafiar a continuar tudo isso que o pastor Alessandro começou, porque Deus colocou no coração. Olá pessoal, meu nome é Letícia, eu sou líder aqui do projeto AEAU, que acontece aqui no projeto Nova Vida. Esse projeto tem sido uma bênção, ele nasceu nos nossos corações. O pastor Alessandro abraçou essa casa com a gente, sempre nos incentivou, nos motivou. E primeiramente veio do coração de Deus, é uma bênção esse projeto, tem melhorado relacionamentos familiares, a educação das crianças. Eles respeitam muita gente e eles levam isso daqui para casa. Tem resultado. Então a gente não pode parar, isso daqui tem que continuar. Juntos, unidos, e porque a gente vê resultados assim, ó, na vida dessas crianças. Com certeza vai alcançar muitas outras pessoas. Só aqui no projeto Nova Vida, né? Trabalho do AEIOU, preparando lembrancinha para as crianças e todo o amor e carinho, né, que é expresso por elas. Ah, foi dia das crianças agora, dia 12 aqui no Brasil, e hoje é um dia muito especial para elas aqui. Conta pra gente, para você, o projeto Nova Vida, como tem feito diferença na sua vida, para as pessoas aqui ao redor da comunidade, para as crianças. O projeto Nova Vida, né, começou com o projeto AEAU. Foi de lá para cá, esses 3 anos, foi a demonstração de como Deus é maravilhoso, como Ele é soberano em tudo que acontece, né? Não pode parar, né? Quando a gente começou, não tinha nada, e Deus transformou e fez do nada virar tremendo. Oi, meu nome é Davi. E diz pra mim, gente, qual a importância do projeto aqui pra vocês? Lição e educação. Te ajuda nas lições? Sim. E na sua educação? Quanto tempo você já vem aqui no projeto? Acho que não sei. Bastante tempo? É, bastante. É bênção pra sua vida? Você consegue sentir Jesus de pertinho? Sim. Na sua vida, sim? Sim. E você, meu brother? Também. Também? O que te ajuda o projeto? A gente obedece eles, a gente faz tudo que eles mandarem. E é bom para a sua vida? Sim. Muito bom para a sua família? Uhum. Então tá, você então diria para o pessoal o quê? Que projeto Nova Vida tem que continuar. Sim. Tem que continuar. Hashtag Legado Nova Vida. Deus abençoe, muito obrigada pelo apoio de sempre. Hashtag Legado Nova Vida. Hashtag Legado Nova Vida. É isso aí.